Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal. Sejam bem-vindos a mais esse vídeo. No vídeo de hoje nós vamos confeccionar esse belíssimo barrado, bem fácil, olha só. Fiz ele em duas cores, maravilhoso, espero muito que vocês gostem. Olha só, esse aqui, gente, eu fiz com ponto alto duplo, tá? Mas dá para fazer com ponto alto normal, ó, que também dá super certo, tá bom? Então, espero muito que vocês gostem demais desse vídeo. Se você gosta dos nossos conteúdos, deixa o like para estar nos ajudando. Se ainda não é inscrito, já se inscreve no nosso canal. Vem fazer parte do nosso cantinho. E também tem a opção de seja membro, onde você vai ter videoaulas exclusivas de modelos novos e com suporte aí no WhatsApp. E no grupo do WhatsApp, pessoal, você vai ter aí um atendimento exclusivo. Esse grupo é só para os membros, tá, do canal. Se caso você não conseguir fazer, tiver alguma dificuldade, eu vou estar aí ajudando vocês. Então, vamos lá. Para esse barradinho, eu fiz um total de 35 caseados nesse pano pé de galinha. E ele é múltiplo de 10 mais 5. Então, ó, aqui no início do seu pano, você vai começar contando 1, 2, 3, 4, 5. Depois você vai contar de 10 em 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E assim por diante até o final, contando de 10 em 10, tá bom? Então, vamos para o nosso vídeo de hoje. Uma boa aula a todos vocês. Pessoal, vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Louvado seja Deus por mais esse vídeo. Estou aqui com esse pano que mede aqui, ó, 66. Deixa eu só ver se eu acho aqui a etiqueta que eu esqueci. Ele é pé de galinha, tá? Todo branco. E ele mede 66 por 41. Fiz um total de 35 caseados. E o vídeo, aonde eu ensino, né, onde eu mostro fazer aqui o início dos caseados, eu vou deixar na descrição desse vídeo. Para esse barradinho, eu vou começar do lado avesso, para minha última carreira ficar do lado direito, tá? Então, tô aqui do lado avesso, vou subir uma corrente e vou voltar no mesmo lugar aqui no início, ó. Faço um ponto baixo, tá? Para mim iniciar. Fiz o ponto baixo, eu vou subir três correntes. E venho aqui, ó, no próximo ponto baixo aqui do caseado e vou fazer um ponto baixo, ficando com uma alcinha. Vou subir três correntinhas novamente e venho no próximo ponto baixo do caseado, um ponto baixo, fiz a segunda alcinha. Eu vou precisar fazer um total de cinco alcinhas, tá? E essas alcinhas são de três correntinhas, ó. Vem em cima do ponto baixo, um ponto baixo, três correntinhas. Vem em cima do ponto baixo, um ponto baixo. Aqui eu já tô com uma, duas, três, quatro e cinco alcinhas. Agora, eu vou subir uma, duas, três, quatro correntes. Vou laçar o meu fio, vou pular dois caseados à frente, venho dentro do próximo. E aqui eu vou fazer dois pontos altos. Deixa eu ver aqui que a minha linha tá querendo enrolar. Dois pontos altos, vou subir três correntes, laço, volto no mesmo lugar, faço mais dois pontos altos. Fiquei com um lequinho, ó. Faço uma, duas, três, quatro correntes, pulo dois caseados, venho no finalzinho aqui, ó. Do último, um ponto baixo. E ficando assim, ó. Agora, eu vou fazer as alcinhas, tá? Agora, aqui no meio, eu vou fazer novamente cinco alcinhas, ó. Eu vou subir três correntes, venho no próximo ponto baixo, um ponto baixo, três correntes, venho no próximo ponto baixo, um ponto baixo, e vou seguir fazendo até ficar com cinco alcinhas. Então, aqui eu tenho três, quatro e cinco. Vamos conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora, a gente vai repetir o lequinho, ó. Quatro correntinha,
pulo dois caseados, laço, venho dentro do terceiro caseado, vou fazer dois pontos altos, três corrente, que é o nosso leque, volto e faço mais dois pontos altos. E a gente vai seguir nessa repetição, tá? Ó, ele vai ficando assim. Eu vou adiantar o meu até o final e volto com vocês pra gente continuar. Olha só, pessoal, já fiz toda a repetição e cheguei no final, ó. Aqui eu fiz as cinco alcinhas últimas, tá, ó. E agora eu vou virar pro lado direito e vou caminhar aqui em cima de duas correntinhas dessa primeira alcinha, ó. Entro na correntinha, faço um ponto baixíssimo, na próxima um ponto baixíssimo e pego dentro da correntinha um ponto baixo. Vou subir três correntes, venho dentro da próxima alcinha um ponto baixo, três correntes, dentro da próxima alcinha um ponto baixo, três correntes. E venho dentro da próxima alcinha um ponto baixo. E vou fazer mais três correntes e venho na última alcinha um ponto baixo. Agora, a gente vai ficar com quatro alcinhas, tá? Ó, aqui eu vou fazer as quatro correntes. E venho aqui, ó, dentro do meu leque. E vou fazer dois pontos altos. Três correntinha. Volto aqui dentro, faço mais dois pontos altos. Três correntinha, volto dentro do leque e faço mais dois pontos altos. Então, a gente vai ficar com três bloquinhos de dois pontos altos separado por três correntinhas, tá? Vou repetir aqui quatro correntes. E venho aqui, ó, dentro da alcinha um ponto baixo. E vou repetir as alcinhas, três correntes, venho na alcinha um ponto baixo até finalizar as alcinhas. E ele vai ficar assim, ó, essa parte do lequinho, tá? Eu vou adiantar o meu até o final, vou fazer aqui as alcinhas agora e já vou partir pro próximo leque e assim por diante. Eu vou adiantar o meu e volto com vocês no final. Olha só, pessoal, cheguei aqui no final, já fiz toda a repetição, ó, em todos os leques. Aqui agora fiz a última alcinha e vou fazer a mesma coisa, viro pro lado avesso, vou caminhar nas duas primeiras correntinha com um ponto baixíssimo e venho pego aqui dentro da alcinha um ponto baixo. Três correntinha, venho dentro da próxima alcinha um ponto baixo, três correntinha, venho dentro da alcinha um ponto baixo. Três correntinhas, venho dentro da alcinha um ponto baixo. Cheguei aqui, ó, no leque. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Laço o meu fio e venho aqui dentro, ó. Nesse espaço de três correntes. E vou fazer outro leque de dois pontos altos. Separado por três correntinhas, ó. Volto aqui dentro e faço mais dois pontos altos. Agora, aqui, ó, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntes, laço e venho aqui, ó, dentro do próximo espaço e vou repetir outro leque de dois pontos altos, separado por três correntes. E olha só como que vai ficar o leque, ele vai ficar com essa alcinha maior aqui no meio e dois lequinhos de um lado e do outro. Finalizei esse leque, agora a gente vai seguir para a alcinha, ó. Faço as quatro correntes e venho dentro da alcinha um ponto baixo. Três correntes, venho na próxima alcinha um ponto baixo, três correntes, na próxima alcinha um ponto baixo... Três correntes, na próxima alcinha, um ponto baixo. Vai ficar com três alcinhas, tá? Aqui ele vai dar, ó, uma aberturazinha, né? Pra dar mais estabilidade aqui, ó. E a gente vai seguir nessa repetição. Eu vou adiantar o meu e volto já com vocês. Olha só, pessoal, cheguei no final de mais uma carreira, ó. Fiz aqui as alcinhas. Fiz a última, vou virar pro lado direito... Vou caminhar aqui com dois pontos baixíssimos nas duas primeiras correntinhas da alcinha.
e venho pegando dentro da alcinha um ponto baixo. Vou subir três correntes e venho dentro aqui da próxima alcinha um ponto baixo, três correntes, venho dentro da próxima alcinha um ponto baixo. Agora, a gente vai ficar com duas alcinhas aqui, ó. Aqui, agora, eu vou fazer as correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro correntes. E vou vir aqui, ó, dentro do meu leque e vou repetir outro leque de dois pontos altos, três correntinhas de separação, volto no mesmo lugar, dois pontos altos. Agora, a gente vai ter aqui, ó, essa alcinha de 10 correntes. Daqui, eu vou laçar o meu fio e vou trabalhar pontos altos, ó. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos. Fiz os sete, eu vou fazer três correntinhas de separação, laço meu fio, volto aqui, ó, e vou fazer mais sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vai ficar esse lequinho maior aqui no meio, ó. Olha só. Vai ficar assim. Agora, eu vou laçar o meu fio, venho dentro do leque aqui, ó, e vou fazer outro leque de dois pontos altos, três correntinhas de separação e dois pontos altos. E olha só como que vai ficar aqui no meio. Agora, eu vou fazer as quatro correntes, dois, três, quatro. Venho dentro da alcinha um ponto baixo e vou fazer as alcinhas, ó, de três correntinhas. E o nosso lequinho, ele vai ficar assim, ó. Aqui, você dá uma arrumada para os pontos altos ficar bem distribuído, tá? Para não ficar um mais para um lugar, outro para o outro. Dá uma puxadinha aqui no meio, ó, para ele ficar assim, ó. Eu vou adiantar aqui o meu até o final e volto com vocês no finalzinho. Olha só, pessoal, fiz toda a repetição e cheguei aqui no final. Fiz aqui as alcinhas. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Eu vou virar para o outro lado. Vou caminhar aqui nas duas primeiras correntinhas com ponto baixíssimo. E venho dentro da alcinha um ponto baixo. Vou subir as três correntes. Venho dentro da próxima alcinha um ponto baixo. Agora, a gente vai ficar com uma alcinha apenas. Vou fazer as quatro correntes. Laço meu fio, venho dentro do lequinho e vou fazer outro leque. Só que esse leque, agora, eu vou fazer duas correntinhas de separação, tá? Lacei, volto no mesmo lugar, dois pontos altos. Aqui, agora, a gente vai ter esse espaço dos pontos altos, tá? Eu vou fazer um, dois, três correntes, laço meu fio e venho aqui dentro, ó. E vou trabalhar grupinhos de dois pontos altos, tá, ó? Então, lacei, faço um ponto alto e dois pontos altos. Aqui, você também poderia fazer dois pontos altos fechados juntos, tá? Que também fica bem bonitinho. Mas, eu quis deixar esse modelo aqui bem diferente, assim, fácil, né? Agora, eu vou fazer uma, duas, três. Três correntinhas de separação, laço meu fio, venho aqui, ó, dentro do mesmo espaço, dois pontos altos, três correntinhas de separação. Laço, venho novamente e faço mais dois pontos altos. Três correntinhas de separação. A gente vai fazer aqui um total de seis bloquinhos, tá? Já tenho três e vou fazer mais três, ó. Ele vai ficar bem cheinho, dois pontos altos, três correntes e dois pontos altos. Vamos conferir, um, dois, três, quatro, cinco, três correntinhas de separação e faço o sexto bloquinho para ficar com seis, tá? Olha só, ele vai ficar bem cheinho. Agora, eu vou fazer as três correntes, uma, duas, três, laço, venho dentro do leque
e vou fazer outro leque de dois pontos altos, e esse a gente vai separar duas correntinhas apenas. E olha só como que vai ficar. Ele vai ficar assim, ó. Olha que lindo, gente. Agora, eu vou continuar aqui a repetição, ó. Vou fazer as quatro correntes e vou fazer as alcinhas, ó. Uma, duas, três, quatro. Venho dentro da alcinha um ponto baixo. Três correntinhas, dentro da alcinha um ponto baixo. Agora, a gente vai ficar com uma alcinha apenas, tá? Eu vou adiantar, vou fazer o meu até o final e volto com vocês lá no finalzinho. Olha só, pessoal, cheguei aqui no finalzinho, fiz toda a repetição, fiz aqui a última alcinha. Agora, a gente vai virar, ó, pro lado direito, que a gente vai fazer a última carreira, tá? Então, virei aqui pro lado direito do meu pano e vou fazer a mesma repetição, ó. Venho dentro da correntinha um ponto baixíssimo, na próxima um ponto baixíssimo e dentro da alcinha um ponto baixo. Agora, aqui, ó, a gente vai fazer... Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos lá. Fiz as quatro correntinhas, vou laçar o meu fio, venho dentro do leque. E aqui, eu vou fazer outro leque, ó. Faço dois pontos altos. Só que aqui, agora, eu vou subir correntinhas, tá? Eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. E vou vir aqui, ó, vou contar aqui da primeira, tá? Que a gente fez, ó, uma, duas. Eu na segunda, entro aqui, ó, dentro da correntinha. Pra esse lado aqui, ó, veja que eu deixei as duas alcinhas da correntinha, tá? Então, eu peguei as duas alcinhas. E fecho aqui, ó, um ponto baixíssimo. Pra ficar esse picôzinho aqui, ó, pra cima. Agora, eu faço duas correntes. Laço, volto aqui dentro e faço mais dois pontos altos para finalizar o meu leque. Então, ele vai ficar assim, ó, o lequinho com esse picôzinho, ó, aqui em cima. Olha que gracinha que fica. Então, vamos lá, gente, continuar. Eu fico pausando que as crianças fiquem entrando aqui, tá? Então, ó, fiz aqui o leque. Agora, eu vou fazer uma correntinha e venho duas correntinhas, desculpa. E venho nesse espaço de três correntinhas, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, laço e vou vir aqui, ó, dentro desse próximo espaço. E vou fazer outro lequinho, ó. Dois pontos altos. Vou subir as seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Volto contando aqui da primeira, ó. Uma, duas. Pego as duas alcinhas aqui, ó. Deixando aqui. Por que que eu pego as duas? Pra não ficar aquela correntinha com buraquinho folgado, sabe? E fecho aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Faço duas correntes. Laço, volto dentro do mesmo espaço, faço mais dois pontos altos pra formar o meu lequinho. Aqui, agora, a gente vai fazer o seguinte, ó. Duas correntinhas, venho no próximo espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas, laço, venho no próximo espaço, vou repetir outro leque desse aqui com picôzinho, ó. Então, eu faço dois pontos altos, seis correntes, volto na segunda, contando de baixo pra cima, e fecho com um ponto baixíssimo. Duas correntinhas, laço, volto no mesmo espaço e termino o meu leque. Fazendo dois pontos altos. Olha só, fiz outro lequinho. Faço duas correntes, venho no próximo espaço um ponto baixo. Duas correntes, laço. Venho no último espacinho aqui do lequinho, vou repetir outro leque, ó. Dois pontos altos. Seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Volto aqui na segunda, ó, contando de baixo pra cima. Fecho o picôzinho com um ponto baixíssimo, duas correntes. Laço, volto no mesmo espaço e termino meu leque de dois pontos altos. Agora, eu faço duas correntes, venho nesse espaço aqui, ó, de três correntinhas, um ponto baixo, três correntes, laço, venho dentro aqui do próximo leque e vou repetir, ó, dois pontos altos,
seis corrente, volto na segunda, entro, fecho com um ponto baixíssimo, duas corrente, volto dentro do leque, dois pontos altos. Agora, eu faço uma, duas, três, quatro corrente e venho dentro da última alcinha um ponto baixo. E olha que lindeza, minha gente, que fica esse detalhe. Dá uma puxadinha pra arrumar ele, tá? Ó. Fica bem arrumadinho aqui em cima. E olha que lindeza, meu povo. Já quero fazer produção desse modelo incrível de lindo. Ai, ai, meu Deus. Eu amo o meu trabalho, minha gente. Olha que lindeza. Se eu pudesse, eu tinha aqui na parede cada trabalhinho finalizado. Olha só, dá uma arrumadinha nele e olha que lindo que fica. Então, agora a gente vai fazer a mesma repetição em todos os outros lequinhos, tá? Ó, eu vou adiantar o meu e volto com vocês pra gente continuar. Daqui, ó, você vai fazer quatro correntes e segue para os próximos motivos. Volto já com vocês. Olha só, pessoal, já fiz aqui, ó, toda a repetição, tá, nos leques. Cheguei aqui no final, fiz as quatro correntes e fiz um ponto baixo aqui na última alcinha. Aqui eu vou fazer uma corrente, eu vou cortar o meu fio que a gente já finalizou. E olha só como que ficou o nosso barradinho de hoje. Maravilhoso, muito lindo e bem rapidinho, né, gente, de fazer, ó. Então, meus amores, chegamos aqui ao final de mais uma videoaula. Espero muito que vocês tenham gostado. Se fizer, me marca nas redes sociais. Não sai desse vídeo, meus amores, sem deixar o like. Isso é muito importante e me ajuda bastante. E deixa aquele comentário que é muito importante aqui embaixo. E outra coisa, se você quiser aí a versão desse barradinho num tamanho menor, com poucas carreiras, deixa pra mim aqui nos comentários. José, eu quero a versão menor, que eu vou estar trazendo para vocês, tá? O mesmo modelinho com adaptação para ele ficar menorzinho, com poucas carreirinhas para a gente lucrar aí com os barrados menores. Então, um forte abraço, tchau, tchau, até o nosso próximo vídeo. Sim, pessoal, lembrando que a gente tem a opção Seja Membro aqui no canal, onde eu vou estar colocando modelos de barrado exclusivo para quem é membro aqui do canal, tá bom? Então, já entra aqui, ó, seja membro, pode colocar seus dados tranquilo, porque é bem seguro, tá? Não é comigo, já é com a plataforma aqui do YouTube, totalmente seguro, tá, pessoal? E é um valor aí bem simbólico pra tá me ajudando aqui, tá bom? E agradeço a todos vocês que são inscritos, né, e são membros aqui do canal. Lembrando, quem é membro, né, tem acesso a um grupo no WhatsApp exclusivo, onde você vai ter todo o suporte sobre os barradinhos. Se fizer e não dá certo no seu ponto, eu vou te ajudar na prática, tá bom? Então, já entra aí e seja membro do nosso canal. Então, tchau, tchau, até o nosso próximo vídeo.